Hoje a gente trouxe um saco de milho. Bora, meu velho, bora. Ô nega véia, ô nega véia, ô neguinha véia, ô neguinha véia. E o Chico, menino, que ninguém sabe onde é que o Chico tá. E o Ado começa a chamar o Chico começa a responder lá do alto do morro. E a gente esperando as bebelotas para tirar o leite para os cachorros. A gente deu leite com ração, mas daquele leite... Ó, o Chico, o Ado começou a chamar ele lá. Começou a responder. Chama, Ado, que ele já vem. Ô, Chico, toma. E cadê Bela, Chico? Cadê Bela que tu tá vindo sozinho? Hein, Chiquinho? Eita, menino. Chegou.
E aí, é o que que tá chamando eu? É o que que tá chamando eu pra quê? É o que que tá chamando eu? É o que que tá chamando eu, sim? É o que que tá chamando eu? Já vem dona Bebelota, mas seus bebelutos. De barro, porque tudo que deu um sereninho de chuva à noite, aí o barro fica, ó, tudo vermelhado de barro. E tu, menina, que parece um ronron todinha. E tu, meninas pequenininha? Hein, meninas pequenininha? Eita, eita, eita. Tá vendo nas bebelotas, seus peitão, cheio de leite. E tu, pequenininha? Tá vendo o que, pequenininha? Tá curiosa por quê? E essas daqui vem tudo atrás de leite. Dona Bebelota hoje tava com o peito cheio, não foi, dona Bebelota? E ela quer conversa, quer ração. E Chico tá lá de olho, pensando que vai ganhar leite, viu, sim? E o bom dia do pessoal. Deu ainda. Bom dia, pessoal. Bom dia, boa tarde, boa noite, a paz do Senhor Jesus. Amém. A qual sem ela nós não vive. Gente, os cachorros tudo já comeu, já tão calmo, já dormindo um soninho. Neguinha também já comeu ração. Todo mundo já comeu ração do que negro. Já tô se acostumando com o leite da cabra. É, o leite da cabra é mais forte. Olha, só porque viram já começaram a perrear. Já tem um aqui a perrear. A Xaninha também fica esperando. A Xaninha. Tudo esperando o leite das bebelotas. Ela já sabe quando a gente vai tirar. Ah, tem um melãozinho bom aqui de colher. Que fofinho. Olha o tanto de pano que eu tirei para lavar hoje.
Olá, meu povo, estamos aqui para mais um vídeo, minha gente. No vídeo de hoje, gente, como vocês podem ver, o Wado começou a limpar essa parte de cima, porque deu um sereninho de chuva à noite e assim minimizou mais a quintura e a capinha da terra assim fica meio chambroeada. Aí a gente vai começar a limpar. Já eu vou cuidar do almoço, já eu vou lá tentar limpar um pouco também para ajudar. Porque essa parte de cima a gente vai plantar milho quando chegar no tempo, que é no mês de março. Então a gente chegou no meio. Hoje é o primeiro de. Eu acho que hoje é o primeiro de fevereiro, se eu não me engano. Se não for o último de janeiro, é o primeiro de fevereiro. Aí para o meio é a data de começar a plantar o milho. E a única terra que a gente tem é essa parte daqui de cima, que vocês podem ver aqui, ó. Essa parte aqui de cima. Só que tem algumas árvores, manga, jambre, araçá. Mas assim, a parte mais aberta para que dá milho. Aí o Wado tá pensando de plantar milho ou capim. Aí a gente vai plantar milho, depois do milho vai plantar capim, que o Chico vai precisar do capim. Aí vai aproveitar essa parte de cima. E agora mesmo tá querendo chuviscar, tá assim nubrado. O dia hoje tá bem de leve, graças a Deus, né, minha gente? Quando a gente pensa que tá muito quente, muito seco, Deus manda a chuva na hora certa, né? E é isso, bora pra mais um vídeo. Seja bem-vindo a mais um vídeo. Quem não é inscrito e quiser se inscrever, se inscreva, que nos deixará grato e feliz. Gente, eu vou fazer um almoço. Hoje eu vou fazer um baião de doce com feijão verde. E porque é rapidinho. E vou fazer uma costela que eu passei lá no frigorífico, certo? E a gente foi comprar milho para trazer um saco, e eu acabei passei de frente pro frigorífico. Aí eu comprei uma costela para gente fazer também, para comer com baião de dois. Aí vai ser o almoço de hoje. Eu vou cuidar e vou subir ali para gravar um pouquinho o trabalho do Wado. Vou levar a enxada para trabalhar um pouquinho, porque aqui tá tudo certo. Já tirei um monte de pano para lavar, mas nem vou lavar hoje, só juntei. Aí eu vou lavar amanhã. Muito pano, forro de cama, forro de mesa, cortina, tirei tudo hoje para lavar. Fiz uma faxina basiquinha aqui. E é isso, gente. Todo mundo alimentar, tá todo mundo bem. Gente, deixa eu dizer a vocês, os cachorros, eles já estão dados. Só que e outra coisa, eu mostrei os cachorros porque é impossível gravar vídeo aqui com vocês sem que esses cachorros não apareçam. São 7 cachorros. E por ele fazer barulho de cachorro novo, não é porque eles estão com fome, é porque ele faz barulho mesmo. Quando eles vê a gente, eles ficam nessa agonia. Quando eles vê a mãe, eles ficam nessa agonia. Agora mesmo, depois que a gente chegou, já alimentou ele duas vezes. Primeira vez com ração e leite. Depois tirou o leite de Bela, que é bem mais forte. Alimentou todos. E é cachorro novo. Então eu mostrei pra vocês verem que não é fome, porque já teve gente que disse que eles gritam de fome. Pra vocês verem que não é fome. Quem cria cachorro sabe que cachorro. Ó, eu tô falando com vocês, estão ali, ó, reclamando. Cachorro novo é assim mesmo, a gente sabe disso, né? Só fica calado quando tá dormindo. Aí, gente, tão bem alimentado, tão bem gordinho. A gente já vai dar, vai procurar os donos pra dar, né? E se a neguinha for ficar aqui, ela não vai pegar mais barriga, porque eu não vou deixar. Só se o dono dela levar. Se o dono dela levar, tudo bem. Mas se ela ficar aqui, eu vou medicar ela pra ela não pegar mais barriga, porque ela já pegou. Isso não é a primeira, né? Então é isso. Sim, sobre a castração, tem gente que diz assim, Ana, tem que castrar. Gente, aqui não é fácil pra castrar. A gente castra assim, só que não é fácil assim a gente chegar e fazer. Porque aqui, no caso, pra castrar um animal desse aqui do meu, eu tenho que levar pra rua, que eu ou vou andando ou levo na moto. Nem todos os cachorros é comportado pra andar de moto. A gente também anda um pedaço de BR. Lá em casa eu vou ter que alugar, fretar um carro, porque eu não vou levar um cachorro num carro de praça. Tenho que fretar um carro exclusivamente pra isso. Num caso, uma besta, que é um carro grande, como eu fico com Quequesa. E levar pra Palmar, marcar com o médico e fazer a castração. Que a de Quequesa, ele fez a castração que tirou o útero dela. Ele não fez só a castração, ele tirou o útero dela. Foi 600 e pouco, a de Duquesa. E a de neguinha, eu não sei, não tenho ideia quanto seria. Porque o carro de Duquesa foi outro diferente, né? Que ela tava doente. Gente, é isso. Não é fácil chegar assim, ir lá e fazer. Eu sei que tem muita cidade que tem até
grátis, né? Aqui não, aqui tudo cachorro é mais caro do que gente. Eu gasto com meus cachorros, eu já gastei com meus cachorros, que eu nunca gastei com meus filhos. Quer dizer o quê? Que criar cachorro é mais caro, gasta mais do que a gente, porque a gente tem SUS, cachorro não. Mas assim, a gente faz quando é assim, um caso muito precisado mesmo. Mas assim, a cachorra, ela já deu cria duas vezes. Então, eu vou, não é ruim se medicar sempre, né? Mas eu medicando assim, uma vez ou outra, não tem problema não. Aí eu vou medicar, ela tá aqui escutando. Se ela for ficar aqui, né, minha gente? E os cachorrinhos já tem dono, que são uma coisa mais bela, mais bonitinha. Então, a gente só vai entregar, porque já estão comendo também com a boca deles. Aí vai amenizar esse barulho de cachorro aqui. Mas enquanto isso, vai ter barulho de cachorro nos vídeos. E bora pro vídeo, meu povo. Bora pro vídeo que eu fazer o almoço. Depois que eu tiver o almoço ali andado, é que eu vou lá onde o Aldo tá, certo? E pra quem pergunta sobre Denise. Gente, Denise tá postando um vídeo constante. Então, quem quiser saber, vai lá. Eu não tô preocupada com Denise, porque Dedeza cuida de Denise muito bem. Então, eu não tô preocupada. E eu vou dizer a vocês, eu não sou aquela mãe assim que vive em cima. Eu sou a mãe que cuida, precisar de mim, eu tô lá. Mas eu não vou estar todo dia lá dizendo a ela o que ela tem que fazer. Porque ela já é adulta, ela já é mãe. Certo, minha gente? Então, eu confio plenamente. Então, eu tô despreocupada sobre o caso de Denise. Dedeza tá cuidando, que se precisar, eu digo que precisar, só é dizer. Mas assim, deixo elas vontade, porque o momento agora é deles. É de Denise, é de Dedeza, é do Anael. Então, não tem pra que eu tá lá, né? Só se precisar. E eu tô aqui cuidando. Eu sou daquelas assim, tem gente que diz, Ana, você não vai pra casa de fulano, na casa de ficando. Gente, eu gosto de estar na minha casa, eu gosto de cuidar das minhas coisas. Eu só vou pra casa dos outros, assim, quando tem precisão. Dos outros, sendo filho também, porque é a casa dos outros. Então, quando tem precisão, eu vou. Quando é pra se alegrar, a gente se reúne, se alegra. Quando é pra cuidar, a gente se reúne e cuida. Mas assim, tudo com moderação e com precisão, não ficar lá, né? Eu não sou dessas não, viu? Então, eu acredito que vocês me entendam aí. Aí, agora, tô aqui cuidando do sítio, graças a Deus, vai voltar tudo normal. E vamos cuidar da terra, vamos plantar, vamos fazer o que a gente sempre fez aqui, certo? Então, bora pro vídeo que tem trabalho. E, neguinha, tá aqui descansando. Já comeu ração e comeu uma bacia de leite de Bela. Olha. Neguinho tá aqui do ladinho. Como vocês podem ver, isso aqui é tudo pano pra lavar. Gente, hoje eu vou fazer um baião de dois. Eu debulhei esse feijão ontem. Aí pra ontem à noite. Aí pra fazer esse baião de dois, eu vou usar esse feijão verde. Eu tenho um pouco de calabresa, um pouco de charque. Eu também já vou cozinhar tudo junto. Vou temperar e vou fazer, temperar com aquele temperinho fresquinho da horta. Vou fazer essa costela pra gente comer com esse baião de dois. Fazer ela bem molinha, com bastante caldinho na panela de pressão. Temperinho fresquinho e é isso. Vai ser o almocinho de hoje. Bora fazer lá fora, porque eu gosto do meu fogão lá fora, o ar livre. Aí hoje eu vou cozinhar a primeira costela. Vou botar aqui na boca da frente. Porque o feijão vou fazer na panela de barro. Natural, sem pressão. Já tá temperadinha. Nós só dá uma refogadinha aqui. Gente, minha costela já tá refogada. Aí eu vou botar na pressão. Tá na pressão. Já vou vir com o meu baião de dois, porque a charca já tá escaldando. Eu escaldei pra não ficar muito salgado. Pronto, já botei a pressão na costela, agora vou fazer meu baião de dois. Já tô aqui com a charque escaldada. Não vou colocar gordura, porque a calabresa já tem gordura, a charque também. Aí eu vou fazer o que aqui? Vou colocar uma cebola, uma tomatezinha que eu colhi, pimenta de cheiro e alho. Depois é que eu vou vir com coentro e cebolinha, mas já no finalzinho. Tempero e colorau. E pronto, vou só dar uma refogadinha aqui e vou já vir com o feijão.
Gente do céu, vou deixar meu almoço aqui. Vou lá limpar um pouquinho de mato, tomar o áudio. O feijão já temperei, já botei água, vou deixar ele cozinhar um pouco pra mim vir botar o arroz. E a costelinha já tá prontinha, daquele jeito que vocês viram. Tá desse jeito. Por aqui tá tudo certinho, como vocês já viram. E olha quem chegou, minha gente, na hora certa. Nossa, como Deus é bom, viu? Deus sabe o que a gente precisa. E Deus nem se atrasa, nem adianta. Sempre chega na hora certa. Como essa chuva chegou agora, na hora certa. Vocês duas aí, estão espantadas porque estão com medo de chover, vocês duas. Tô com medo de chuva, é? As duas tá com medo de chuva, tá? Com medo de chuva, é? Olha, minha gente, quem precisou largar por causa da chuva. Mas pensa numa benção, essa chuva agora, não foi? Isso é ouro. Isso é ouro, meu povo. Olha a terra toda molhada. Glória a Deus. Deus é maravilhoso, a gente agoa, não molha nada. Às vezes não chove nem direito, a terra fica molhada. A terra fica molhada, é, as coisas de Deus é perfeita. Não há outro que nem Deus, não há outro. Não o existe. Ser humano que é enxerido de querer, né, fazer as coisas. Não tá, mas... Que condição, não. Deus é Deus, cara. Que benção. Só não dá pra limpar, porque o cabo da enxada fica liso. Não é por isso, não. E a terra fica... deslizando. Olha a ladeira, se limpar assim o mato não morre, né? Fica muito nada. É. Né? A ladeira tá seca ainda, não tá... Uhum. Tá vendo que ela é ladeira, a gente fica escorregando demais. Aí, em vez de fofar a terra, fica pilando. Devagarzinho. Pois é. E as panelas tá no fogo. Gente, deu uma chuvada boa, como vocês estão vendo, mas o fogo, ó, não tem nem como mudar. Vou terminar o almoço aqui mesmo. Ó, todo vapor, as panelas tudo tampadas e cozinha normal. Porque geralmente quando vai chover eu cozinho lá dentro, mas hoje eu nem sabia que ia chover assim, tava nubado, mas não tinha certeza que ia chover logo. Mas tá tudo bem. Então, meu povo, enquanto o almoço tá no fogo, daqui dá pra ver o chiado da panela de pressão, eu vou desafogar esses quiabos aqui, levar ele pra outro lugar, porque eles estão muito imprensados, eu estava esperando chuva mesmo. E o Ado largou, precisou largar pra chovendo, né? Pra limpar mato. Aí eu vou tirar uns pés de quiabo dali e vou levar pra algum lugar. Já estão bem grandes, vice. Mas assim, não podia mudar ele do jeito que tava, muito quente. Bora lá? Menina já chegou aqui, ó. Chegou aqui no pé, essa menina é fogo.
Pronto, minha gente. Foguei toda essa parte aqui. Lembra aquele pimentão que eu ganhei? Bem lindo, vermelho, laranja e amarelo. Ó os pés. Esse já aqui tá bem bonita. Porque eles estavam desafogados. Esse já aqui eu vou mudar uns e vou deixar poucos aqui. Esse espaço aqui foi onde eu tirei os quiabos. Ainda tem essa torceira aqui. Como não tem nada de baixo, aí eu vou deixar... vou arrumar lugar para botar alguns pés. Vou deixar um pé. Uns pés aqui de quiabo. E esse pimentão aqui eu vou deixar poucos pés. Só esse bem bonito mesmo. Esses que estão bem bonitos. Esses que estão mais feinhos, eu vou levar eles para botar em outro lugar. Em outro espaço. Porque aqui tá muito imprensado. E é isso. Esses já aqui os coentros já tá se acabando. Já tô comendo. O alface também já tá no ponto de colher. Porque isso aqui é um pé de pimenta. Que eu não sei de qual é da qual pimenta que é. Mas assim, tem umas plantas aqui que eu vou tirar. E aproveitar hoje porque tá chovendo. Porque se tirasse antes, como ontem, por exemplo, não dava porque morria. Aí eu vou levar um pimentão desse pra gente ir plantar. Eu tenho também muda de tomate, muita muda de tomate pra fazer. E o Aldo já tá por ali procurando algum lugar. Porque aqui a gente procura terra pra plantar. Porque todo lugar tá ocupado. Pronto, esse espaço aqui tá todo aproveitado. Agora ele veio limpar a caída da água. Que ele faz a caída da água todinha, porque quando a água chega, ela tem um destino certo, não sai entrando em todo canto. Como aqui é sempre folha, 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 tem muito, aí as folhas acabam entupindo, enchendo a caída da água, que é aqui, ó. Porque a gente vai chegar no tempo da chuva, né? Chegar no tempo da chuva, aí a água tem que ter caminho, né? Do açude. E eu vou adiantando lá o almoço, minha gente. Vou adiantando o almoço porque a gente vai almoçar. Tá bem fresquinho. Aí o espaço que a gente tem aqui, ó. Fiz essa carreira de quiabo. Também plantei alguns pimentãozinhos aqui que eu arranquei de lá. Dois pés aqui, ó. Lá. Aí agora o Aldo foi... Levou o resto das outras mudas e as mudas de tomate que tinha aqui bastante. Gente, aí tá procurando cada espaço aqui nesse meio para plantar. Muda de pimentão e as mudas de tomate, que a gente tem muita. A gente vai fazendo mudinho esperando chuva, né? Que essas coisas tem que ter chuva para mudar. Espaço aqui. Olha os pés de tomate, já tava bem maior, bem grande. Ali é pimentão, aquele ali é do amarelo, aqueles dois ali. Ainda tem mais aqui, pimentão, pimenta. Pimenta de cheiro. Bastante tomate do grande. E ainda eu vou finalizar o almoço para nós, minha gente. Tá plantando de dois, porque se um falhar, o bicho cortar. É, tá plantando de dois. Verdade. Isso aqui é o quê? É pimenta do cheiro, pode plantar, pimenta de cheiro. Tudo bem? Não, isso aí é pimentão daquele do grande, daquele que a gente ganhou. Eu plantei uns dois lá onde tava o quiabo. É do vermelho e do amarelo. Esses dois aqui é do laranja.
pimenta de cheiro tá bonita. Roceiro, quando vê chuva, é fogo, vice. Olha, veio chegar a terra no feijão. E o feijão já tá florando. E eu vim chamar ele para almoçar. Porque ele ficou ali, ajeitando a caída da água. E eu fui embora terminar o almoço. Olha, essa chuva é vitamina. Chega essa terra, ele avança, né, Ado? É rápido. Vou piscar de olho. Vou piscar de olho, a gente tem feijão aqui. Porque já tá florando, olha isso. Termina aí para nós almoçar. É muito lindo quando tá chovendo. Tudo fica assim, ó, verdinho. Não é? Porque fica batendo nas flores, né? Nas flores, é. A época de chegar à terra passou, né, Ado? Isso aí? O cheiro da banana tá chegando aqui. A banana comprida. Eu assei uma assadeira de banana, tá chegando aqui o cheiro. Então, meu povo, vim finalizar o meu almoço. O Ado foi ligar o motor para chegar água aqui na pia, ó. A costela ficou na graxa. Quando eu digo na graxa, ficou na graxa dela, quando eu botei óleo, né? Gente, tá bem molinha, olha isso. Mexer ela, larga do osso. Tá desse jeito a costela. Aí eu vou fazer agora, botar o arroz, que é bem molinho, que é aquele arroz de branco. E vou fazer um cuscuz. Hoje eu vou fazer um cuscuz na folha da banana. Dei uma furadinha com garfo. Quando eu tô sem pano, aí eu faço isso. Gente, o meu feijão tá num ponto de botar o arroz. Como o feijão verde ele não desmancha, agora eu vou botar o arroz, porque esse arroz vai encher essa panela. Eu vou esperar só esse arroz cozinhar agora. Porque já tá tudo temperado, tá tudo prontinho. Botar mais um pouco de água que vai precisar para esse arroz cozinhar. E agora eu vou botar meu cuscuz no fogo, porque a massa tá desse jeito aqui, ó. De repente deu vontade de fazer um cuscuz, porque não sobra aqui, tem muita boca para comer. E é isso, bora. Vou assar também umas bananinhas. Isso aqui é banana comprida. Você lembra do cacho que tinha aqui? Ó, tem esse. Mas você lembra que tinha dois. Pronto, o outro ele envergou, teve que tirar. As bananinhas deste tamanho, mas tudo grossinho e docinho. Ó, como é amarelinha. Na roça, tudo que a gente planta, a gente colhe, né?
Se não colher daquelas melhores, como a gente colheu aquele grandão, mas colhe do pequeno. O Ado já levou pra casa, a gente já comeu banana. Pensa como a gente já comeu banana desse caixão aqui, ó. Pequenininho, já tem banana lá dentro e eu vou assar esse tantão aqui que eu gosto. Olha, pensou em cuscuz, pensou em banana frita. E a banana comprida, ela fica bem fofinha. Eu vou fritar ela porque já é a comida do dia todo, né? E o meu baião de doido tá pronto, viu? Olha isso. Prontinho. O almocinho tá pronto. Vou só esperar esfriar, porque ela já tá fria. Só o baião que ainda tá quente, muito quente. Deixa ele esfriar um pouco aqui pra gente comer. Gente, vim comer. Tô esperando o Aldo ainda, visto pra largar aqui, dá trabalho. Comidinha de hoje. Uma delícia. E aí, meu povo? Bora comer manhoi? Gente, a demora foi pra isso daqui vir, vice. Porque quando vê chuva, demora pra soltar a enxada. Vamos lá, pessoal. Eu já tô terminando, meu. Banana, uma delícia. Vou botar comida pros cachorros também. Estão tudo esperando já. E aí, tá bom, baião? Muito bom. Uma delícia. Espera aí, menina. Vou botar o teu. Que agonia é essa? Uma perreada. Todo mundo esperando a comidinha. Coquinho, neguinha. A mãe já tá preparando o comer. Todo mundo. Se já quer acabar de tomar o leite, tá todo mundo de buchinho cheio. E dona Bebeló, tá fazendo o que ainda por aqui? Atrás de casca de banana, é? Sei não, viu? Ô, bebeloto feio. Toma, bebeloto. Precisa até para não, mulher. Eita. Vamos dormir, que tá na hora de dormir. Gente, como eu disse a vocês, essa parte daqui é a parte que a gente tem livre. É a parte que a gente vai plantar o milho. E hoje o Aldo começou, né? Só que a chuva chegou, aí ele teve que largar. Porque aqui é muito alto, ficava deslizando. E o mato também, se limpar chovendo, não morre, né? Aí limpou essa parte aqui, ó. E eu fiquei de vir, só que ele largou antes de eu vir, que eu tava cuidando do almoço. Aí essa parte daqui a gente vai plantar. Ele vai continuar aproveitando a estiada para quando for para o meio a gente já plantar. E eu vim terminar o vídeo para vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E é isso, meu povo.
Quero aqui deixar minha gratidão a cada um de vocês que tem chegado até aqui. Muito obrigada. Cheiro, abraço para todo mundo e tchau. Até o próximo vídeo. E cara rajada vem ali subindo. Visto que ela não pode ver a gente fazer nada, que ela vem atrás. E é isso. Olha a alegria dos pássaros quando vê chuva. Ô cara rajada, tu quer o que, cara rajada? Ô cara rajada, dá tchau pro pessoal. Cara rajada do zóio azul. Eita, cara rajada carente, vice? Eita, menina. E coquinho também é carente, vice? Né, coquinho?